No princípio era o Verbo, e o Verbo era Deus. Porém o Verbo se fez carne e habitou entre os seus. Veio a esse mundo para a vida nos dar. Como um cordeiro mudo, padeceu por me amar. Sofreu e a cruz enfrentou. Judá tomou a chave da morte em suas mãos e ressuscitou. Ele está vivo.